daarna zei hij, het is dus die juni, je zei wat chant je om. Het is cantante, toca door die wiri, i barri. Awe no sube papa ku, Gabi Simon, bomi di ding, dale clave. Isto vai atrás, me estou de um brilho. Óptica Antillana. Bandenje. Óptica Antillana, conheci como é óptica o preço para o pueblo. Abri de jaluna para jabierre, de 8 horas de manhã para 10 horas de merdia e 2 horas para 6 horas de tarde. E já sabra, está abrir segunda cita. Caia Grande 21, telefone 717-8815. 795-8815. E se bobiza, como a propaganda que tem dado a clave, desconto especial para você. Simplesmente campeão! Sintoniza nos TV Award onde você está. Download nos app, seja for the App Store ou Play Store e disfruta de nossa programação e transmissão na Bibo completamente grátis. Haya notificación de boletín especial y queda al tanto de todo lo que te pasa. Paso coscuta de nos, conta con nos. El canal netamente boneriano. Nos TV. Siempre se manda unos jokes, manda cosas que no estaba te pasa, Dios está chiquito. Agora essa passa buscando com o Deus para passar, não? Antes, Deus está passando buscando o Chinão. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Samen met de preparatie, porque dat stroomt toch. Maar dan moest er naar meer doen, hoor. Bonaire, a Iera Pau. Turgiara son 8 horas de noche, con repetición, ribaixá domingo, 6 horas de tarde. Bonaire, a Iera Pau, aquí, na Nos TV. Ya pa más con un año, nos está vivando de un normal nuevo. Flamingo TV y Nos TV de encuadro para ayudar a frenar la pandemia aquí, ta queda pone énfasis para todo ciudadano que da usa tapaboca en lugar en público y sitio en camino no por mantener distancia social. Es aquí, mientras tanto, nos no llega la cantidad vacunada de 85% de nuestra población. Pese ahí, vistivo tapaboca según regla nan existente. Es aquí tu mensaje de Flamingo TV y Nos TV. Vamos venir back de el programa Papi Vida. Cada momento, ahora voy a comenzar a conocer a mí mismo. Yo voy a saber que voy a distinguir este man por el que voy a votar. Yo tengo que llorar, yo tengo que llorar. Entonces, todo, yo tengo un bachillo. Está abierta a personas su perspectiva. Es importante la comunicación, ¿no? A mí son 8 meses, pero tipo es tan pequeño, que también piensa, que también siente. Dat is mijn reden. Laat het vertrouwen groeien in je hart, ondanks dat je niet alles snapt. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grandi nanta bina palabra pa conte nos di nan vida. E pario na una na alanta, skolku na abai, traboku na asi, i hopi mas. Ta importante pa nos sanos historia, pa sa ke nos ta. Di una nos abin, pa sina sa, na unda nos me sebai. Herencia ta dunabo e llave di pasado e porta pa futuro. Ya está más que un año que nos está vivando de un normal nuevo. Tapa boca, desinfectar man, tener distancia y más importante, vacunar. Tú eres aquí para ayudar a frenar la pandemia que el mundo completo está pasando de. Nos deseo está para buy back en un boneiro camino nos por recibir visita a trobe de turista para así nos economía por dry a trobe, para nos abraza un ser querido y duna e caliente humano y más importante está de en compañía de nos familia en manera acostumbrada. Pese ahí, usa bota pa boca y buy vacuna.
Es aquí tu mensaje de Flamingo TV y Nos TV. Share nos website cubo ser nan queri den exterior y la ganan también experiencia nos programación www.nostvbonera.com. Wak Nos TV, una cubota. Noci, bom venido em outro Dale Clave a boa noite. Começar danke para sintonizar bom canal netamente boneriano Nos TV. Tur já domingo nós tem essa aqui pavo, também nós está papo com artista boneriano, artista que também bafo, é um internacional. Enfim, nós está bem, nós está por bana gara tur área para assim e para abo pogosa e para bossar também Kiko está conta a vida artística de cada um de artistas na que a boa noite nós tem outro artista com nota desconhecida que é Gabi Simon e é tá compositor também nós tá rectificar um tique você tá skibi também engenheiro é tá compositor Gabi boa noite danke para aceitar nossa invitação de um programa Dale Clave a boa noite começa un artista, yo nada es aquí tengo un artistazo, tremendo cantante también, Gabi, ¿cuánta? Gracias a vos, mi brother, gracias a papá invitación de programa, anto un feliz noche también para vos televidente. ¿No? Gabi, me dio vista siempre nos comienza from scratch, fui comenzamiento, cuéntanos. Bueno ya, cosa comienza, te quiere, voy a comenzar a mandar talento mandado de criador. Fui chiquito, mas comecei a desenvolver um tiki talento. Você sabe, em barrio, na escola também botava tanhabo com menor boy, boy aqui na Corsau. Tá, me tocou a sua fama agora aqui, menor aqui, estava também na escola, vindo na Leste de Seul. Foi na coisa que comecei com Leste de Seul, que sei não toca Seul na Corsau. É temporada, então tem coisa de carroça, nem speaker, nem nada, da carga, bobari, marana, bo garganta, toque coi, passa de encaia na de outra banda. Então, e na nossa começa, depois, me passa over para me tata a challenge, me engelho, para ter um gai bastante jovem, então um tique mais grande que comecei, que estava a tocar Wiri, com o Caio Arcel. Então, dor com uma lanta também de cultura aí. Mi abuelo también de Caio Arcel, Surumán también. Entonces, no está en Caio Arcel en la casa. Entonces, mi tata challenge me un día, entonces decidí de comenzar a treinar, comenzar a practicar. Entonces, así me comencé a tocar Wiri también. Comencé a tocar Wiri, con Caio Arcel, pero vos podréis tocar también. Sí. Cuéntanos un tique, esto es un arte, ¿no? ¿Cómo es cosita para ahí? Vos sabés, esta es la que vos me sentí el pulso. Passou um tapa louco para ter que drive, bom mesmo tinha tempo, então automaticamente bom mesmo tinha pulso para poder aguentar e tempo. Botar mesmo músico, que me andi, bossaco, e ainda quando drive caiu arco ele me disse, para aguentar pulso, para aguentar tempo, passou, e tinha um wiri te acompanhe, se não anda cruza de outro. Me andi, bom mesmo sa e peça também, hein, galera? Não diretamente bom mesmo sa e peça, se não bom mesmo conhecer como te drive dança, foi waltz. Okay. Foi fox, da turbo da drive mesmo gosto. Aham. Tem diferença entre. Interessante. Vamos se conhecer cada um de ritmo, né? Ou só, da turbo da drive mesmo gosto. É arte de wiri, como é esse aí tá em cada um? Aham, é arte de wiri. Botar em abuco, por exemplo, uma zurca, waltz, oropo, dança, tumba. Cada um tá toca de uma maneira diferente. Cada um tem um ritmo diferente, automaticamente você toca num diferente. E waltz que oropo está quase mente a mesma coisa. Ah, ok. Pero dança está um. Fox está quase mesmo mesma coisa que dança, pero toque e fox está um outro um coco. Mazurka está inteiramente outro. Tumba está inteiramente um outro um coisa.
Si come danza ta flow un tiki mano, inki chan kiki chan inki chan. Wa che danza ta. E ba che danza ta un tiki mas, la danza me. E ta movibile però ta che ta melo, e ta dushi. Ok. Anto e tumba ta un tiki mas pura. Anto e sun puta, bai un tiki mas tranquil te waltz. E Europa ta jis un tiki mas pura ke waltz. Ok, ok. Anto bo po compara mazurka la danza bisa ku bachata. Pasota 1, 2, 3. Sí, 1, 2, 3. Sí. No, esto es un cosa con le, sí, no, sí, sí. No estoy un pedofilio, no estoy un pedofilio también de con esto toca Willy con el Caio Arcel, vamos a que rato. Tremendo, sí, sí, tiene sí, su sí, cosa con él. Sí, sí, definitivo. Cuéntanos, ¿vos te toca tambor también? ¿No? Que me no, no viste tambor mes. Sí. Sí. También, guac, y nada también, mal anda de un barrio que me anda con la cultura está para seca. Botan ya, porque mi casa, yo pegaba con mi casa, yo y su mamá, de fundo tai juju que tava tocando bari pa colar tá minha mama seu tio grande Deus bota lá antes não banda bom não é de um domingo é um domingo ok bota em abuco basta tocar do Charltonchi basta tocar do anto bota sali a noite tio ora veio a não toca tio não toca de um barrio de um cura de casa bota bai anto assim ele bota começa eita com ele bai não assim aqui assim aqui assim aqui bai casa bai trem anto assim ele pode começar. Segui praticar. Mas sim. Que dia vou vir a cantante? Bom. Já tinha uma temporada na Corsão. Que recorde que está na Anha? 96, né? Me querer. Mas vai um festival de tumba na Corsão. Vai tocar o Iri. Para orquestra cima. Ok. Na Corsó, então, não se vai festival de tumba, mas vai como tocador de Wiri. Mas depois do festival de tumba, é coisa assim, então, é um club, mas começa a cantar na Corsó. Me digo que a orquestra cima estava de um boneriano, que em paz descanse, Nato Martin. Ok. Me sabe que portava para conhecer Rosema na Corsó. Estava em um hotel chiquito que tinha. Tem que dar pegar para a minha casa. Está de um boneriano mês, Nato Martin, de Playa Pabau. Então a banda estava DJ. E não é que eu começar. Ok. Não vai começar a cantar. Sí. Ori. Ok. E não vai começar a dançar aqui na de som. Ah, sim. Sim, mas está um banda de comeback, é que ah, mas começar com o comeback e ori? Sim, sí, sim, sí, sim. Sí, então, o sí. Que motivava para você cantar e combinar com a cena? Bom, já. Minha ídolo de ritmo combinado para estar. Minha cantante preferida para estar, Irviano. Ah. Então, minha ídolo de música em club está para Jibi Dorama. Volta em Machu Pimes. Então, depois, paixão grande para o qual o Irviano Luiano está para estar. Então, e não mais que volta. Deu um problema, sabe o que eu acordo? Eu estava cantando a peça na precisa maneira que eu vinha. É, como larga.
pero ahí no hay cosa como esa. So, Irviano estaba también ídolo de como cantante. Ok. Definitivo. Ok. ¿Cuánto banda me mueve de aquí? ¿Van como esa aquí? ¿Cuánto banda me mueve de aquí? Ok. Na Bonaire. Na Bonaire, mi primera banda estaba está. Me tengo visa. Certo músico de drama musical de tempo já, acercame, Sony com Franklin do Macassé. Nan dois acercame em geluk para projeto, nan tava daquela lanta, banda na Rincão. Então, qual é essa aqui me se chama Return. Sim, me se chama Return. Então, a mim me se refunge como cantante para banda aqui. Porque agora tem, tava da Barbeiro Freccia Ribaconga. Me senta tem drummer de banda que me senta para DJ Fé. Sim, ok. DJ Fé como drummer. Me que senta para tem Wesley Bart, riba bass. Adrian, está na Holanda aqui. Adrian está para riba keyboard. Sim, Adrian. Sim. Frankie de front. Quem está com o piano? Alvin? Sigumi Alvin, sim. Sigumi tá Alvin riba piano. Não, Sweet. Okay. Henry do Macassé, Roman de Roman de Franklin do Macassé. Ok, ok. Franklin Sherman. Okay. Então, e na coisa começar, tava da neta em temporada com tava da tem Mute, com Stanley Valentim, com James Nang, com Nang Alanda, banda, com depois com Magic Sound by Corsau, anto Obsession Band aqui para você, Dwight da Beulana. Ah. Anto Einanang, Nang Alanta, Mute. Depois, Mute a parte na 2. Anto Nanta para que era Alanta banda back. Anto Miquessa, James of the Stanley, Abini Seca, e band, e dirigente Nandi Return, e tempo. Anto oferece a Nampa base e algo junto. Ah, join. Nossa join é ore. Anto e banda aí a maior é Mute Return. Sei sim, depois da ting, ore Alvin. Alvin, riba piano. Certa ting, na tempo e lagum. Sim. É, e da cora. E da cora, sim. Programar com o planeta banda, sim. Sim, sim, sim. Tava tá Amid in front, Franklin Sherman, Johnny Vleit, Alvin Bart cantante piano. Bota tem Riley Molina riba bass, Julius tá Martinez, Julius riba drum, Brur riba timbal, Campana, Papa riba conga. Ok, ok. Assim é bastante. Tocando tu coisa, não? Tocando completamente variar, sim. Variar, variar. Sim. Ok. Nós temos que mostrar se como para participar um canto para Bonaire, não? Um canto para Bonaire, sim, para participar. E como não seguir mais? Mas seguir, sim, depois, mas não seguir participar como músico. Como músico? Sim, um canto para mais. Não, a mim não canta mais. Tem um motivo? Em geluk, dor de me estar um tique drug, então me estar em amigo, ora que eu vou participar como cantante, eu estou exigindo roupa mais tanto de boa. Então, esse é o meu não participar mais como cantante, mas sim mas seguir participar como músico. Mas eu toco Weary, eu toco Campana para músico. Ok, ok. Mas eu botou um percussionista. Percussion chiquila, que nós dizemos. Sim, um percussionista chiquito, bem chiquito. Não vale nada para efeito, não que seja. Um canto para Bonaire. É só um único que o Gabi canta. Vamos lá que o rato. Jamás me porá olvidar e momento e sensação a dominar-me por completo. Encarne de calhas em salida, finalmente pone-me assim e escorro mais grande de minha vida.
Onei Ruiz la presia, cu gran satisfacțion mi quere la da. Hoy te promete a fumato chibozuela, na bo mi corazón a pega. Boneiro, isla presia, duro na mi corazón, bota a pega. Boneiro é carisma, cubo pueblo da duna, a obliga o pidino, abandonanos cuna. Pa aquí pasen por forma nos viva, convertivo a sinade, no segundo patria. Boneiro jamás mi por lupida, y seguro de una manera lamenta. Es decisión de abandonar mi vera, pa forma mi viva, riba bozuela. Boneiro, isla presia, duro na mi corazón, bota pega. Conscus varios divo y una adopta. Den poco tempo, mas a di integrar. Adaptan a interbo pueblo su andar. Ideas dan a energi, tono di papia. Boneiro jamás mi por lupida. Manera lamentar, he decidido que abandona mi tierra, pa forma mi viva, riba bozuela. Boneiro, isla presia, duro na mi corazón, bota pega. Tem pouco tempo e nos agradecemos. De maneira cordial de nos aceitação e de por abrir a parte de botismo e amável povo. Jamás mi por lupida y seguro de ninguna manera lamentar. He decisión de abandonar mi tierra, pa forma mi viva, riba bozuela. Boneiro, isla presia, duro na mi corazón, bota pega. Boneiro Dangi. Esse aí tá botando EU adoptivo, que bici com para Johnny Leoneta, correto? Um arreglo de mês. Sim. Correto. Ambos duche tempo. Sim, duche tempo. Definitivo. Bito que era tem banda nanku ba move, mas um tiki mais largo, né? Na Bonaire que conta um dia da Happy Band. Seguro, seguro. Ba dentro da Happy Band, que temporada? Que você Happy Band, mas de um trajetório bastante largo. Mano, nós meses aqui. Sim, sim, sim. Nós temos com o pensamento. Sim. Me dá uma geração de
La capisco, non c'è l'ultima generazione. Ok. Ora che la birra completamente live? Promè che sei, sì. Promè che sei. Madre mia, promè che la birra live. Ora mi arriva in etapa da programma. Che temporada è più o meno? Mi te quiere 2003. Un minuto che buca. 2003. 2003, sì, ok. Abbiamo fatto un minuto. Etapa da 2000. 2001, 2003, sì. 2003 stavo là. Quando non c'è tempo con Happy Band, quanto cose sono così? Stai in grabazione, mi guardo così, no? Sì, stai in grabazione, mi guardo così. Duce tempo, amo. Amo, ma c'è duce tempo, un mes. Quanto tempo? Tá. Amo, nostalgia. Ma c'è un po' duce, mi guardo. Treino dos biapa si man, toca tres biapa si man. Botei a boca em cima e regata, nossa toca full em cima e regata. Tinha hora dois tocares um dia. E temporada, nossa toca Carlos Beach of City Café, a temporada. Botei toca softball já domingo. Depois nossa começa a tocar den Pirate House. Fiesta de comeback, não. Depois passou a banda, estava a tocar Turcos, nossa estava a tocar Fiesta de comeback. Nossa estava a tocar pa mucha nan, nos estamos a tocar pa latino nan, ma mayoría via ahora que nos presenta, nos está toca la cabeza e promé set, ta pe bailadores nan. Ahora nos está toca fiesta varia, e promé set, ta comeback, e di dos set, ta latino, anto, tres set de ritmo comida. E tres set de ritmo comida. Pa raqueta, imaginamos. Sí. Nos estamos a tocar set pa cada género. Vos han a toca, mano a mano com diferentes bandas também, não? Basta banda, sim. Sim. Não se toca com Gio, não se toca com Chun, La Perfecta, Perfecta Song. Não se toca com Chispa, não se toca com Mais, não se toca com Zeta Band de Aruba. Para que é? Não se toca com Força 2 Era. Basta, basta banda. Bom, bom, sei fora. Você toca com o som 8 também, me dá corre, tá? Eu tenho que botar a forma para de som 8. Sim, ó, grava ali, pastora. Sim, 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 sim. Você toca com o som 8, um biá. Barbolina, me quer saber? Sim, não? Sim, é temporada, nós vamos correr só para um Roadfire Festival. Então, depois do Roadfire Festival, nós vamos tocar na Barbolina com o som 8. Eu tenho. Eu tô com a temporada de Oswin Branco também. Tuxa, temporada, vamos, sim, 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 sim. Sim. Temporada com Oswin Branco também. Tá para cantar artista invitar conosco, você vai conversar com ele. Eu tô com a 5 de setembro, eu tô com a Oswin Barbolina, minha trove. Recuerdo na marcha tuxa, mas você chega young. Eu tô querendo, é temporada, nós tô com nós. Força 2. O perfeita. Então nós já temos Oswin Brengan como artista invitar. Bom, tu renta mirar o Bin Yong. Boas e muitas. Flagas naquele substage. Eu vou dizer, que gaila que te hace? Esse aí tá de pergunta. Agora que nós chega a O, nós já temos um fiesta comeback. Nós toca comeback inteira a noite. Nós surpreender, tu rende. A O não quer bem stage, bem visão nós. A O nós quer vamos a tocar ritmo combina. Como você anda a tocar ritmo combina? Se você anda muito, você anda a tocar comeback assim aqui. Pero ya no creo que digamos que no se usa nada, comeback, so thing. É, pero vos anda ting de repertorio, de cómo se anda, vos anda por el oasis que era uno. É, claro, es día y no se toca ritmo con mi napa, motivo que, ¿me acuerdas? Lucio Molina. Ah, sí, Lucio Molina, como bajista. Como bajista. Ah. Anto, nos bajista de ritmo con mi napa temporada, que estaba con Stefan Lamidi, estaba con Facansi na Suriname. Ah, Stefan, tate, ok. Sí. Então você treina com o Lúcio? Nós treinamos com o Lúcio, yeah, okay. Para tocar especificamente com o Beck. Ok. Me quer um de fiesta, né? Você tem um de fiesta, né? Eu estava a tocar piano para som 8, então se eu me der lado, vai chegar. Ah, ok. Sim. Você tem temporada de botar atrás com uma reglista, não sei o que, não? Sim. Eu toco para não um tempo, também. Eu toco com som 8 um tempo, depois eu estava a reglar para não, sim.
Correcto, okay, sí, okay, sí, okay. Sí. Jordan, nós estamos piando com Gabi Simon, como está tendo aqui, uma biografia impressionante, é muito chamo aqui, tremendo cantante, aqui rato também canta, pois, ou seja, lá que vai, sim, canta uma peça. Agora que nós estamos back, nós temos mais papo, tem Dale Clave. Isto vai atrás, me estou de um brilho. Óptica Antillana. Bandenje! Óptica Antillana, conheci como óptica com preço para o pueblo. Abri de dia luna para dia viernes, de 8 horas de manhã para 10 horas de merdia e 2 horas para 6 horas de tarde. E já sabra, está abrir segunda cita. Caia Grande 21, telefone 717-8815. 795-8815. E se você visa, como a propaganda que tem Dale Clave, desconto especial para você. Simplesmente campeão! Sintonizar nos TV Award Onda Cubota. Download nos app, seja for the App Store ou Play Store e disfrutar de nos programação e transmissão na Bibo completamente grátis. Haya notificação de boletim especial e queda al tanto de tudo o que está passando. Passo cosco da de nós, conta com nós. É canal netamente boneriano. Nos TV. Fico outro. Sempre estou mandando uns jokes, mas com sangue não estava a passar, de nós está chiquito. Agora essa passa buscando com o Deus. Papo sano, antes, presta para essa busca mencionar. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Samen met de preparatie, pakken dat strand toch, maar dan moest er naar meer doen. Bonaire, ayer a pau. Turjara son 8 horas de noche, con repetición, ribaja domingo 6 horas de tarde. Bonaire, ayer a pau, aquí, na Nos TV. Já para mais com um ano, nós estamos vivendo de um normal novo. Flamingo TV e Nos TV de enquadro para ajudar a frenar a pandemia aqui, da que dá pôr ênfase para todo o cidadão que dá usa tapa-boca em lugar no público e sítio que ainda não pode manter a distância social. E aqui, mientras tanto, nós não chega a quantidade vacunada de 85% de nossa população. PCI, viste o tapa-boca segundo regra não existente. Es aquí tu mensaje de Flamingo TV y Nos TV. Vamos venir back de programa Papi Vida. Cada momento, ahora voy a comenzar a conocer vos mismo. Mío, cuando vos sabes quién está, vos distinguís estándar por quién está. Vos tenés tu cojo, ni tu cojo. Anto todo, ni estaba de un bachillo. Está aprieta a persona su perspectiva, ¿no? Será importante de comunicaciones, ¿no? A mí soy 8 meses, pero tipo es tan pequeño, que tan pensa, que tan me siente. Dat is mijn reden. Laat het vertrouwen groeien in je hart, ondanks dat je niet alles snapt. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grandi nanta bina palabra pa conta nos di nan vida. E pario na una na alanta, skolku na abai, traboku na asi, i hopi mas. Ta importante pa nos sanos historia, pa sa ke nos ta. Di unda nos abin, pa sina sa, na unda nos me sebai. Herencia ta dunabo e llave di pasado e porta pa futuro. Já está mais com um ano que nós estamos vivendo de um normal novo. Tapa a boca, desinfectar a mão, ter distância e, mais importante, vacunar. Tudo isso aqui para ajudar a frenar a pandemia que o mundo completo está passando dentro. Nosso desejo está para vai back na um boneiro que ainda nos pode receber visita a trove de turista para assinar nossa economia por dry a trove, para nos abraçar um ser querido e dona e caiente humano. E mais importante está, de companhia de nossa família na maneira acostumbrada. PCI,
usa bota pa boca y bay vacuna. Es aquí tu mensaje de Flamingo TV y Nos TV. Share nos website cubo ser nan keri den exterior y la ganan también experiencia nos programación www.nostvbonera.com. Wak Nos TV, una cubota. Televidente, nós estamos back dentro da clave, hoje nós estamos papiando com Gabi Simon, tremendo cantante, tremendo músico, ele toca barri, toca wiri, um percussionista bem chiqui, quando ele avisa. E ele escreve também, ele compositou, ele compõe também. Gabi, nós estamos na Happy Band, para contar nós quanto coisa você faz com Happy Band. Então, de banana também, que tem uma história. Não estava nosso papel com Almar também, conta nós basta coisa. Sim. Então, a vida também começa, nossa começa, fica começa. A vida promete generação. Então, ela acaba diferente generação. Sim, seguro. E botava da tia Honor também, que está a canta de front com Irsais também. Seguro, sim. Front a cambia diferente, via off. Eigenlijk, e não estava a dizer cambia, sino. Na começamento nós estava amigo Tony, Angelique, então depois Chando, Mercera também bem seca, depois Chando vai Holanda, então Luigi a bem cerca, Luigi Stassi, sim, então não se queda em anos quatro, depois Tony Asali. Tony Asali, então, agora que o Tony Asali vai solista, segundo me abini, eu ri. Esh, de front. Esh, ok. Então, Irsai estava tá tocando keyboard. E que o Egigo está pio de Esh. Então, depois, segundo me Irsai Asali, por uma temporada, ela vai. Comenta aqui, buca Pressure na Rincon, uma banda de Rincon. Pressure? Oh, ok. Ofta, que é minha banda? Segunda Pressure. Sim. Sí. Então, agora... Ela vai, sí. Então, agora que ela vem back, ela vem e ora front com o keyboard. Ela vem front com o keyboard. Então, depois... sim. Sí. Depois ela vem outro keyboard. Jonathan, okay. Agora aqui, artista grande também na América. Yeah. Ele vem keyboard, então eu rei, e sai saber cantante full. Cantante full, então sí, agora, sí, sí, mesmo sí. Temporário também, rato raro dá para cantar, como gastar com o também. Sim, sí, sim. Sí, agora, sí, tempo de. Eu fiz uma bachata aqui, o chato, Tropical Rancho aqui. Eu amo. Sim, sí, temporada. Está aqui de peça de aventura e tempo. Quem não? Seguro, sí. Hoje em dia, um de mim, minha artista internacional, que me tem uma admiração enorme para ir sair seguro. Seguro. Ela chega hopi, Leão. Sumamente orgulhoso de Jay, que é perseverar, botou meta adiante, luta. Pega nas locais que ela daqui. Ela traduro, Seguro. Trabalho tá paga. Seguro. Mesmo com a cultura também tá tendo estrago ali no seu caminho. Mas não, aqui tá fez sua meta que tá tendo. Seguro. Sim, sim. Quieto. Bueno, Sazón. Sazón, Neriana? Sim, não sei se é Sazón, mas depois de nada, mas vai come back. Back. Sim, vem come back. Sim. Me tocou a temporada aí. A pouco Johnny Leoneta, a mim, sei que a mim, não se sinta a conversar, ou a compa começar com algo. Tá tão demorada, mas chega zela comigo, bem desde. É que eu estava na escolha de música bio, não? Não se sinta. Sim, sim. Se sinta na escolha de música bio. Correto. Então,
Después nos van a traer constelación. Tanto una temporada más que sea lo que me. Nos toca basta. Nos toca hockey. Esta temporada, mi tabata canta en Sazón Moneriano y Sensation Band a la vez. Ah, la vida Sensation cabe. Sí, es bien la vida Sensation cabe temporada. Anto, mi tabata dentro de dos. Si vos ahora te tengo anoche, nango, me tengo pecando un set. Con Sensation. Bimbing cantou certo com o Sazón Moneriano. Volveu para o back, bem cantou certo com o Sensation. Bem cantou fiesta com o Sazón Moneriano. Tempo bom. Sim. Tempo bom, seguro. Me tem gana para ir farando lá de Moneiro para chegar nem ver ele back. Sim. Vira algo mais mínimo. Seguro. Tá roupa e movichão para o time. Então, uau. É temporada e o Sazón Moneriano está para tocar. Praticamente, duas semanas está para tocar. Zoas Orange, Tabata, Teragora Orange, Bairin Kun. E tempo não começar que discoteca na praia também, One. E nada me dava da José. Sim, verdade, sim. Depois não sabia Corsol. Na Corsol também não sou ordo, recebi com o braço. Macha great mesmo. E tempo, e nada lá para Lapa com. Clube Shell, Boneriano também. Sim, tá bom. Não, a temporada com Nanduchi. Seguro. Sim. Depois, ele vira Son Boneriano, uh-huh. Shonan, Anto. Tava tentando uma temporada com nós, assim, um semi-battle, não? Sim. Agora, Son Sazón. Sim, Son Sazón. Está no mês aí. No mês. Nos mês aí. A gente toca piano inteira noite. Vamos ver se ela toca para tu duas bandas. Sim. Então, vou tocar elas. Dêem. Dêem Zoas Orange. Nós temos um disco pila assim aqui. De training, de tempo de Son Sazón aqui. Diz para o Wagon Pida. Esse aqui é um gravação. Com o telefone, sim, né? Como ele disse, tem que ter um treino que está. Uhum. Vamos lá, aqui. Thank you.
Ze hebben de training, tempo die song, sa song. Ik heb het gevoel dat ze het hebben. Ik ben zeker. Tempo. Ik heb Ramiro Carolina. Ik heb Grego. De front, de spe boy dan ben je seca. Gezellig. Ja, gezellig. Konden ons, vamos ver entertainment daarmee toch? Sim, mas entertainment, vamos começar em princípio. No começamento, amigo Ramiro Carolina, vamos começar. Não há, chama-nos, duo dinâmico. Não ganhamos, não? Sim, porque a coisa começou espontâneo, com um fiesta de um clube de damas. Nanga invita nos para nos brincanta. Então, nanga aduna nos em nome duo dinâmico. Então, é coisa que assim, né? Amigo Ramiro nos a move um par de caminhos, pero de mês para mês, o motivo de Sassou Moneriano com Ramiro sali e do Bissami. Gabi, tinha hora nos cinco toca bailar, tanto em que é coito um tique duro para mim. Então, ela decidiu na stop. Então, mas seguimos a ver diferentes caminhos, tinha uma missão. Depois eu comecei a mover com o Tony Trinidad. Tony acercou-me, Tony disse comigo, Gabi, bota para outro espaço algum. Digo, ok, great. Nós comecei a mover junto. Então, ainda ganhava com o Tony, com a Biro Casella. Nós movemos bastante. Teve Arawak na Aruba. Movemos na Arawak. Bem resultado é na Aruba. Sim. Seguro, não? E da quarta temporada, amigo Tony com Dimitri ali. Nós vamos um weekend, bem apresentar na rua, mas há 2 meses. Vim back. Então, esse estava tá Dulsura. Ganhamos uma entertainment band. Ok. Okay. Então, nós vamos mover basta depois disso aí. Uma começa a mover também com Alvin Bart. Uma começa a mover com Alvin Bart. Migo Alvin Bart, migo Tony, nós começamos a intercambiar em geluk. Então, assim não é que está a trazer agora aqui. Deus, tinha hora Tony tem a mamãe, me trabalha migo Tony, Alvin Bart tem a mamãe, me trabalha migo Alvin Bart. Depois, nós começamos a mover também amigo Almar com Angelique. Tinha hora Almar também tem a mamãe, nós começamos a fazer entertainment, amigo Almar com Angelique. Deus, tinha hora me dá migo Almar com Angelique, migo Alvin Bart, migo Tony, assim. Pensa na Angola como, né? Tempo vida. Conta nós um par de boa composição. Composição. Michon Lagaredo, tá uno. Até Happy Band Blow. Nada de nada. Com Happy Band, tá? Eu vou componer para Happy Band. Sim, componer para Happy Band. Cantando boa composição, não dá? Cantando composição okay. Própria, sim. Dem passado, uma chega de componer também. Em combinação com Charmanta, nós acompanhamos um tumba. É tumba que o Eduardo canta para Tamara, Romano de Almar, Tamara Nicolás. Esse aí também Charmanta escrevi junto, em combinação. Ok. Sim. Então, tumba, quando você vai cantar tumba? Tumba. Tumba, mas vai tumba, 1, 2, 3. Comenta aqui, buscar 4 bia. Ok. Sim. Sí. Minta corda, aia. Com éxito? Minou a gana rei de tumba num bia. Pero a de prêmio, sim. Sim, prêmio, sim. Tá. Minta corda, para mim, bia, uma baico. Wesley Lomi Carnaval, tá fazendo uma composição de John Leoneta, arreglo de Dwight, tocar para Happy Band. Mas vai com... me dá agora título, não, olha. Me dá agora título, não. Já acabou. Sim. Eu tô passando over de Jesse que vai. Eu tenho Não, bizarro, tem um baby novo walker contra Diamonds. Contra o nosso tique de Diamonds. Diamonds? Também tá... Você sabe, Bia, quando anda sucedendo espontâneo. Diamonds é que um projeto com... Almar junto com Omar Yanga, anto com meu trombonista aqui, Doran.
Ah, Redoran. Redoran. Sí. Redoran con Omar, con Almar, a vini junto, Antona formó una constelación para acompañar Albertico Libie. Ajá. Anto, nanga forma una constelación, en geluk, no estaba de nombre, pero su intención estaba para acompañar a Tico. Anto, ahora cuando se presenta, ahora que la banda estaba para formar, training, jando, caba, y cosas vira rondo. Anto, es cosa que me sabía un interés, va a ser un, va a ser un proyecto. Ok. Anto, ahora que nos comienza, es para mi presentación, andi, no, la banda se queda, banda da el bon, que sé qué sabe. Anto, pero Angelica bien que proposición para llamar Diamonds. Anto, así en el proyecto, a comienza a llamar Diamonds, es la que da cine de ahora. Ok, ok. Anto, ¿qué cosa es? Siguiente stop, na, siguiente movición para Diamonds a Woke. Mirando sí, cosas, ando viendo, sí, todo en buena dirección. Okay? Sí, la que no espera que te quede así. Me tengo visto que Diamonds está en full training. Está en full training. Ah, Franco, armando, se trinca, sí, sí, okay, sí, great. Armando repertorio, cultura escena, pero ya me puedo divulgar más ya. Pasó ese, no está a mi encargo. Pero okay, sí, es con Anda Canadá en buena dirección. Nos tengo un pida ensayo de Diamonds. ¿Serio? Con Polaga. Nos tengo un pida ensayo de Diamonds con San Juan aquí. Gabi y Simón cantando. De un ensayo de Diamonds. ¿Vamos con él? Thank you.
Agrupación Diamonds, también también sigue move ahora aquí. Seguro, seguro, sí, sí, sí. El plan está también para 13 más artistas ya fuera. Esa es la intención de la banda, pasó. La banda viene como un proyecto, entonces, para hacer cosas diferentes. Esa es la intención para acompañar artistas ya fuera, que sea, ¿no? Entonces, naturalmente, pues, tenemos que cantante en la de casa. Que tiene hasta cantante en la nueva que está viniendo. Pues, con la vida great, mi te quiero. Con la vida great. Gabi, ya no saca por qué que vos estás haciendo ahora aquí. Vos estás con entertainment que tú vas. Sí, vos estás con Diamonds. ¿Qué que estás ambicionando para el futuro? Tipo que logra tengo carrera. Para mí, es la que ahora aquí, mi nota de full swing. Pero mi te veis así. Que comisa que para mi componer más tanto ese de vir ángel que intención mi que purba de escribir pieza para otro cantante en canta. Okay. En ángel mi que llega de dirección mi estaba yendo ahora aquí anto ya no se ve va cuando no se llega no se puede mirar a Gabi intentando estudiar grabación otra vez. Probablemente que sí. Then come back. Entre otros. Eso. Jonan, mami sabe, nosotros vamos a nos alaga Gabi va sin canto, un pieza. So no se llega a la final, la pasa el día, ¿no? A ver si. Gabi también canta un pieza, promete con nosotros, será Gabi, invité a Mambo, Masha Masha Danki, ¿por qué es Mike y Nana? De Mambo, Masha Masha Danki, Wax y Eta Sende, Gabi. Para estar para el programa, darle clave. Que sigue los éxitos, hagan los suaves aquí. No son tan trenes, que yo me saqué tan espontáneo. Recibimos a los tales. Mandale. Y a mi lombo volve pitibu. Pa' vos y viste mami. Tampoco imploramos. Dios que eso.